gente, nós estamos na Praia da Lula, um lugar maravilhoso. A gente teve que chegar aqui de botezinho. Agora aqui na beiradinha tá dando pé mais ou menos. E assim, tem bastante peixinho, mas pra quem não sabe nadar na beiradinha também dá pra aproveitar com os espaguetes. Que a maioria dos lugares, das embarcações, elas fornecem de graça, já tá inserida no passeio. E quem quis vir nadando veio, quem não quis, veio de botinho, que foi meu caso, porque eu não tenho tanto fôlego assim, então chegou-se de botinho até aqui. E aí o snorkel, eles na embarcação eles alugam por R$20 o kitzinho, mas para quem tem como a gente, que tá sempre no mar, que adora, é maravilhoso, gente. Vamos mergulhar comigo agora?